Fala galera, mais vídeo para o nosso canal, o William aqui e hoje estou gravando um vídeo no Temal da minha mãe porque tem aqui um, dois, três objetos aqui um é um microfone, um é um teclado e o outro é um headset wireless. Eu também tenho microfone, mas eu não vou usar o microfone nele. Mas é um microfone com cabo né? Wireless por Bluetooth né? Mas pronto mas eu não vou utilizar o microfone dele. Mas eu tenho aqui um microfone de mesa. Mas eu vou mostrar para vocês. Então vamos lá. Então aqui eu já volto. Como podem ver aqui temos o microfone. Então, o que aconteceu aqui? Ah tá, tá ficando escuro. Uh, temos o professional microfone né? do... Uh, Niku NQ. NQ RGB microfone do professional microfone o teclado RGB não sei para que minha mãe comprou teclado RGB mas foi muito bom e aqui o headset também acho que eu vou deixar o meu headset RGB de lado porque aquele está dando problemas de áudio e tá, mas às vezes eu utilizo ele para falar com os meus amigos mas eu vou utilizar é este este aqui como pode ver é wireless eu também posso usar ele para escutar minhas músicas boa temos um novo microfone microfone aqui né e isto muito bem, vamos começar pelo Boxing Eu vou começar por este, então já volto Muito bem, já abri aqui o... o a caixa, né? Não vim ainda por dentro, vamos ver Epa, olha aqui Deixa eu aqui Opa! Olha aqui, pá! Olha aqui a imagem MI6S Operating, Operating Extraction Ok Temos aqui O um coiso para ligar na, no coisa, vamos ver Vamos ver Olha que ó aqui, galera. ó ah. boa. Cheiramos isto. isto aqui tem molas, né? Tem que ver as instruções. E temos aqui uma coisa dessas para prender. Acho que o um microfone ou isto aqui. O que nós pegamos? Isto aqui. E temos um cabo tipo C. Olha! Um cabo tipo C para o microfone, né? Ok, um cabo tipo C. Ei. Isto deve ser coisa do microfone, né? Para não entrar saliva ou algo do tipo. Não sei, eu não percebo nada de microfones. Bom, ok, agora tiramos a melhor parte do mundo. Isso aqui está sendo difícil, porque o microfone não está querendo sair. Pronto, saiu. Ele é leve. Não parece um chumbo, não. Ele é leve. Ok, uh, espera um bocado. Que eu já volto. Muito bem. Eu acabei de tirar o microfone, como podem ver. Está aqui. Aqui bem ele. Agora, temos aqui a coisa, né? O microfone. isto USB, isto, isto, tudo pronto. O microfone é tão leve. Oh, <laughs> Acho que eu devia ganhar com o meu microfone. tamanho então, ó, não vai encaixar na boca. Estou fazendo gastas, meu Deus. Muito bem. Muito bem, eu coloquei a primeira peça aqui, né? Exatamente como é que eu fiz. Agora vamos para a próxima peça. Que é isto aqui. Como pode ver, está isto aqui. Depois vamos... O teclado. Depois. Depois vamos. Uh, depois eu vou... Primeiro encaixar aquilo Vou já ver primeiro isto Foi bem trabalhadoso Mas consegui eu Acho que os unboxing deste aqui Não vou fazer Só quis fazer do microfone Mas depois eu mostro do teclado Lá no computador Assim fica mais Mais Assim mais rápido Então eu volto lá no computador então, eu mostro mostrar no, no computador o microfone. Galera, acabei de ligar o microfone porque uh, não deu para ouvir uh, o meu vídeo. Eu estou uh, ali, a, a, acabei tô, acabo de editar o meu vídeo no Adobe Premiere e, como podem ver aqui, está aqui o meu teclado como pode ver, mas o meu teclado aqui é espanhol, mas o meu amigo avatar disse para mudar o, o o layout do teclado, né, do de português, de Portugal para espanhol, vou ter que me habituar com isso. Mas agora tá tudo bem, por aí Vou ter que aberto dá para poder... É Desligar os luzes Ligar com para ver ó E dá para tirar uma peça do tecado quer ver? Ó oh. Eu não vou cair nada, peraí, deixa eu ver. Então dá pra trocar a, as peças do teclado. Dá. Ó. Uh -huh. oh. A tecla ESC Deixa eu ver se tá pra fazer aqui um foco. Aí, E. E funciona ainda. Depois dá para tocar as peças, as peças de tecado as tecas do tecado. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de deixar vosso gostei, vosso favorito, multiplica todos vocês vocês, o próximo episódio de... O Boxing. Estou com